Pensei que era Romeu Goulart. Poxa, né? Poxa, né? Eu quero pegar a parte que eu fico com a coisa. Você vai assistir? Thank you.
área e pegou o gol. Vamos correr pra ver o jogo. Thank you.
Deita a boca em cima. Tem a certeza que ele tá pago. Mas não é nada. Thank you.
começar a campanha, eu começo em você. Olha. Me dá dois. Bora. Pode começar? Três, pode começar ali. Liga, não.
Oh!
gol.